Galera, tudo bom? Vamos fazer um vídeo rápido aqui de um barulho que apareceu aqui na moto, tá? Um outro barulho. Dessa vez foi um barulho aqui na parte do motor. Eu andava, passava no buraco, fazia um barulho estranho. Uma certa vez aconteceu um barulho parecido, o escapamento ele estava solto aqui, certo? Essa parte onde prende aqui no suporte ele estava solto, o escapamento ficava batendo. Dessa vez apareceu um novo barulho. E o que aconteceu? Parecia o barulho do escapamento, mas eu vi, poxa, falei, o escapamento está preso. Falei, o que pode ser então, né? E agora, como eu estava dando uma limpada na moto, eu comecei a balançar aqui para tentar descobrir o barulho, né? Balancei várias partes aqui e o que eu descobri aqui? Veja vocês mesmos, ó. Olha aqui, ó. Entre esse parafuso e entre esse suporte aqui, ó. Tá vendo? Tá vendo o jogo aí? Então o barulho estava aqui, conforme eu passava no buraco. Olha aí, tá vendo? Uma coisa simples, não é nada grave. Apenas uma chave aqui. Você vem, aperta e está resolvido para o barulho da sua moto. Correto? Então é isso aí. É uma dica que fica aí para vocês. De repente, se você estiver com barulho e está incomodando, dá uma verificada, dá uma olhada nesse parafuso, dá uma olhada aqui no parafuso onde fixa aqui o escapamento também. Tá legal? Uma dica aí para você estar já descobrindo sem quebrar muito a cabeça o que está ocasionando o barulho de vocês aí, tá bom? Então falou aí, valeu. Quem gostou, curte aí, tá legal? Se inscreva no canal aí e até a próxima aí. Valeu, um abraço.